entre o som das máquinas da Bracel, retirando os eucaliptos, e entre o som do cantar dos passarinhos. É um sentimento muito forte. Eu escuto como um pedido de socorro. Porque ninhos que tiverem ali estão sendo derrubados sem a menor preocupação. Tocas de animais que tiverem ali estão sendo esmagados sem nenhuma preocupação. Será que pássaro é sempre cantar? Será que sempre ele está cantando? Ou será que ele não está tentando pedir socorro, né?